tudo bom com vocês? No vídeo de hoje eu vim ensinar vocês aqueles negocinhos assim, até legais assim, você usa na geladeira. Tem uma partezinha dele aqui, mas é tipo isso. Você gruda na geladeira e fica grudado lá diretamente. Aí já vim ensinar vocês a fazer alguma coisa que lembra assim, vai ficar bem legal. E, gente, eu não tô postando mais vídeos porque eu tenho que fazer, tá muito corrido, tenho que fazer meu clipe oficial, ó. Hoje mesmo eu já fiz um microfone caseiro aqui pra vocês, ó. Ontem, né, eu fiz um microfone caseiro aqui pra vocês. E a partir de hoje eu vou começar a gravar vlogs, porque amanhã, cedo de manhã, eu vou pra Miranda. Então eu vou gravar minha viagem, eu vou gravar tags lá. Isso é muito legal, conhecendo a minha casa. Vai ser muito legal. E vai ter a participação especial do meu pai, tá bom, gente? E se você quiser conhecer meu pai, é só correr, se inscrever no canal e apertar o sininho e o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo novo. Então, bora pro vídeo. Eu tô usando aqui uma cola Super Bonder, tesoura, um papel, uma coisa de telegás velho. E aí eu vou começar cortando esse daí, uma moldura que é assim que você vai usar, que cai um pouquinho no papel. E aí, depois de cortado, a parte de trás é a mais importante do que a da frente, tá bom, gente? Então, sabe que a parte de trás é melhor. E aí, esses outros que sobraram, você pode guardar pra fazer outros. Eu vou pegar o papel e vou desenhar alguma coisa. Eu vou desenhar aqui uma coisinha bem simples, tá bom? Pra não ficar muito ampliado a mente. Eita, gente, desculpa aí, eu errei, vou fazer do outro lado. E aí eu tô usando o outro lado aqui e vou fazer uma coisinha bem simples assim, só pra mostrar mesmo pra vocês assim como que funciona a técnica da gente fazer esse negócio aí. E aí eu coloquei inscreva-se, gente, já vai se inscrever no canal, tá, gente? Tô lembrando agora aqui. E aí depois que eu coloquei assim, eu vou virar a parte de trás. Vou pegar a cola, a partezinha do negocinho aí, eu vou passar cola na parte do branco que não esteja. Peguei a cola de silicone ali que eu falei. E aí eu passei na parte de cima. Deixem a parte de trás, tá bom? Pretinho, deixa pra frente. Eu passei um pouquinho, que essa cola é transparente, então eu garanto que vocês não vão ver quase nada. E aí eu passei e colei. Muitas pessoas marcam, mas eu não gosto muito de marcar, tá bom? Eu fechei aqui um pedacinho pra ficar melhor. Aqui pra vocês dar uma olhadinha, né? Porque fica sempre muito bonito. E aí, depois disso, é só você levar na sua geladeira. Depois de bem sequinho, é só você levar na sua geladeira. Cola que vai ficar lindo, né? E é isso. Fica lindo o jeito que você colocar na sua geladeira, né? Então, vai ser muito legal. Bora lá colar na geladeira. Gente, já vai deixando o joinha, tá bom? Então, com ele. E eu estou colocando ele diretamente aqui.